Neste vídeo quero ganhar alguma prática de visualizar o que acontece quando tentamos rodar formas bidimensionais para gerar formas tridimensionais. E o que é que eu quero dizer com isto? Vamos supor que começo com um triângulo retângulo, um triângulo retângulo mais ou menos assim assim mesmo. Isto, isto é um triângulo retângulo. E digamos que o comprimento deste lado é 3 unidades. E que este comprimento aqui é de 5 unidades. E agora vou fazer algo interessante. Vou pegar neste triângulo retângulo bidimensional e vou tentar gerar a partir dele um sólido, uma forma tridimensional, e vou rodá-lo em torno desta linha tracejada, a magenta. Vou tentar rodá-lo à volta desta linha aqui. Então, se eu rodar à volta desta linha, que tipo de forma é que eu vou obter? Vai ser uma forma tridimensional. Vou sugerir que pensem sobre isso, talvez se agarrarem num papel e desenharem, ou, ou se apenas imaginarem. Para pensar nisto de uma forma tridimensional, vou voltar a desenhar esta linha, mas vou desenhá-la com um certo ângulo, para que possamos visualizar melhor. Então, imaginem que isto está assente no chão, esta é a nossa linha magenta, e, e agora posso desenhar o triângulo. Então, o meu triângulo ficaria algo como isto. Ficaria assim. Mais uma vez, isto mede 5 unidades, isto mede 3 unidades e trata-se de um triângulo retângulo. E vou rodá-lo agora à volta da linha magenta. Então, como é que isto vai ficar? Este segmento aqui vai rodar em torno da linha magenta e vai formar vai formar um círculo com um raio de 3, certo? Vai interceptar o chão, e aqui seria também 3. E agora continuo a desenhá-lo. Abaixo do chão. Sem querer que carreguei no botão errado. Vai ficar algo assim. É assim que a base vai ficar. Mas esta extremidade aqui vai ficar apenas num ponto, porque está mesmo sobre a linha magenta. Por isso aqui vai ficar apenas um ponto. Se virmos a interseção com o chão, vai ficar algo deste género. E se fizéssemos uma secção aqui, teríamos um círculo mais pequeno, dependendo do valor desta distância. Desta distância aqui. Então, que forma é esta? Que forma é esta que eu estou a desenhar? Bem, o que vemos aqui é um cone. É um cone. E se o sombrear, pode ser que se veja um bocadinho melhor. Então, deixem-me sombreá-lo de maneira a que se possa ver melhor. Portanto, o que obtemos é um cone cuja base, estou a sombreá-lo e espero que ajude um pouco. Obtemos um cone cuja base tem um raio de 3 unidades. Isto aqui é o raio da base e mede 3 unidades. Também o posso desenhar assim. Então o cone vai ficar assim. Este é o vértice do cone e vai ficar com este aspecto. E mais uma vez vou sombrear um pouco para realçar que isto é uma forma tridimensional. Vou desenhar o cone, vou sombreá-lo... E podemos mesmo desenhar aqui a nossa figura original. Podemos colocar aqui aquela linha magenta que tínhamos, vai servir para fazer isto, vai passar através do centro da base, vai passar pelo centro da base assim. E a nossa forma original, o nosso triângulo retângulo original, se desenharmos uma secção que inclua essa linha, ficamos com a nossa forma original. Vou fazer isto à laranja. Então, a forma original está aqui. Então o que é que obtivemos? Obtivemos um cone cujo raio da base mede 3 unidades. Espero que tenham achado isto interessante.